estamos na última fase secreta do segundo episódio, Lunatic Fringe. Gonna rip on a new one. No final da oitava fase, encontramos uma passagem atrás de uma rachadura na parede que nos leva até a fase de número 11, a Lunatic Fringe. Aqui começamos diante de um portão gigantesco. Para que possamos abrir este portão, precisamos apertar um botão que está atrás de Duke Nukem. Vejam só. Vamos apertar o botão e assim começamos a caminhar pela fase. Esta fase é muito parecida com a fase 10, Spin Cycle. Ela também funciona por meio de ciclos. Então logo à frente aqui temos várias munições ali na parte onde vemos a iluminação vermelha que pisca sem parar. Vamos primeiro detonar os inimigos que estão do lado de fora e não vamos pegar ainda estas munições. Vamos com a Glock dar uma volta pela fase. Muito cuidado aqui. Olha só a maleta de primeiros socorros. Olha a textura da fase mudando. Uma textura mais alienígena. Vamos utilizar então a arma de raio encolhedor. Mais aliens ali. Vamos voltar aqui e subir para caminharmos na parte de cima. Olha ali, munição de shotgun. Vamos aproveitar e pegar outras munições aqui. Vamos subir novamente, olha só. Munição de Devastator. Vamos continuar. Dando a volta. Pela fase. Ali, caixa de Pipe Bomb. Groovy. E assim chegamos de volta ao início da fase. Agora sim, vamos pegar ali a munição. Esta fase, inicialmente, seria chamada de Red Rider, mas depois, com o final da criação do jogo Duke Nukem 3D, a 3D Realms mudou o nome para Lunatic Fringe. Vamos então pegar as munições que tem aqui, de bazuca. Vamos voltar aqui para o início. E vemos agora as mulheres, uma mulher de cada lado. Vamos detonar essas mulheres e temos também botões, esses botões vermelhos. Vamos primeiro para o outro lado, de volta. Aqui, deste lado agora, vamos então com a Pipe Bomb detonar cada uma dessas mulheres. E assim vai aparecer vários aliens voando, então mude direto para a Glock para matar os inimigos. Olha só. Pronto. Vamos continuar com o procedimento. Pronto. Agora vamos apertar os dois botões. Deu um tiro em cada botão. Pronto. Vamos para o outro lado agora. Para eliminar as outras duas mulheres encasuladas. A música desta fase também é bem tensa, deixa o clima muito tenso.
Agora sim, vamos apertar os últimos dois botões. E assim que apertarmos, vamos ouvir a voz do chefão final, dizendo Duke Nukem must die. Vamos lá. Duke Nukem precisa morrer. Olha só. Olha isso. A parte da frente ali, da iluminação vermelha, abriu. Agora vão aparecer vários mini commanders. E ali? Vamos descer então e pegar os mini commanders com a bazuca. Agora a fase vai ficar mais difícil ainda. Pronto. Vamos aqui, ó. Nesta parte vermelha. Olha ali em cima. Comando. E os aliens aparecem. Ao pisar na parte vermelha, vários aliens aparecem na parte de fora. Olha só. Aqui, olha aqui, ele aqui. Vamos levar ele até aqui. Muito cuidado. Pronto! Agora sim. Vamos detonar os outros aliens que estão caminhando. Aqui, olha. Arma de raio encolhedor. Olha. Pronto. Bem tensa a situação. Aqui tem, ó, o Loduque e do outro lado tem o colete. Mas ainda não vamos pegar esse colete. Mais enforcers. Mais um mini commander. Parece que este é o último mini commander. Vamos aproveitar e usar a maleta de primeiros socorros aqui para recuperar a energia. Agora sim, vamos pegar o colete. Vamos voltar para o início da fase. Vamos entrar aqui nesta parte vermelha. Olha ali, Atomic Health. Munição de shotgun. Tem pipe bomb ali. Aqui na janela tem esteroides. Vamos pegar então aqui a pipe bomb. Só pular e apertar para o lado. Ali mais Atomic Health lá em cima. Aqui também. Pronto. Vamos apertar agora o botão que tem aqui à direita para ativarmos o raio encolhedor que existe na fase. Olha o barulho do raio. Agora sim, ao pisarmos aqui, mais mini commander aparece. Vamos descer por aqui, à frente, caminho vermelho. Muito cuidado. Onde que ele está? Vamos dar uma volta. É assim que funciona o ciclo de 720 graus da fase. Estamos girando e não encontramos ele, mas ele está aqui na fase. Pronto.
Essa tecnologia, utilizada em Duke Nukem 3D, foi possível pela programação da Engine Build, foi utilizada também nos jogos Shadow Warrior e Blood. Foi uma programação muito revolucionária para a época, 96, 97, que foram os anos de lançamento desses jogos que eu citei. Agora sim, vamos aqui, olha só, o raio encolhedor, vamos finalizar a fase secreta do segundo episódio. Fique na frente do que Nukem vai encolher e assim passe pelo buraco rapidamente para chegar até o final. Na semana que vem, a batalha final do segundo episódio.